Olá, estudantes do nono ano! Eu sou a professora Ariane Lopes. Neste vídeo, vamos falar sobre adaptações, adaptações dos animais. Vamos observar esta imagem. Então, nós temos um rapaz aqui com a camiseta manchada do quê? De suor. É comum suarmos em dias muito quentes. E por que isso ocorre? Vocês aí de casa sabem o porquê que ocorre esse suor nos dias muito quentes? Então, o nosso corpo, a professora chama de máquina, né? Então, o que acontece? Ele precisa ter uma quantidade aí de temperatura. A gente chega aí no máximo 37 graus, mais ou menos. Quando chega, passa de 37 graus, o que que o nosso corpo faz? Então, vai entrar no processo, as glândulas sudoríparas vão liberar suor, que é a transpiração. E essa liberação do suor, essa transpiração, vai fazer com que o nosso corpo regule a temperatura. Então, este é o processo que ocorre quando, em dias muito quentes, quando suamos. É uma regulação normal, natural do nosso corpo. A temperatura e a disponibilidade de água são exemplos de condições ambientais para as quais os seres vivos apresentam diversas adaptações. A sobrevivência só é possível dentro de certos limites de temperatura. Em vídeos anteriores, falamos da questão tanto da água, né? Só tem vida quando temos água em estado líquido, e falamos também da questão da temperatura, do sol, que o sol também está diretamente relacionado com a sobrevivência, com a vida. Mas muitos animais, eles precisam se adaptar, eles precisam desta água e também dessa temperatura regulada para conseguir sobreviver. Em ambientes muito quentes, como o deserto, por exemplo, alguns animais têm como adaptação um hábito de vida noturna. Aqui a professora trouxe a imagem do Adax nasomaculatus. Então, esse indivíduo, ele vive ali mais ou menos ali na África, e aí o que acontece? Ele criou hábitos noturnos. Por quê? Quando ele sai no período noturno, ele faz o que? Ele gasta menos água, gasta menos energia do que se ele se expõe durante o dia no período de sol muito quente. Outro exemplo de adaptação em ambientes quentes é a transpiração, que nós falamos no início do nosso vídeo, realizadas por muitos mamíferos, que contribuem então para a regulação da temperatura corporal. Neste vídeo especificamente estamos falando de animais, mas essa transpiração ocorre também em plantas, também que está relacionado com a questão do ciclo da água e tudo mais. Então, essa temperatura, essa regulação de temperatura é muito importante. Ambientes com baixas temperaturas apresentam adaptações com pelagens espessa e camada grossa de gordura sobre a pele. Essa camada de gordura também serve como uma reserva energética. Então, aqui a gente está falando de uma adaptação do indivíduo num ambiente frio. Então, ele vai ter a sua pele diferenciada e uma camada de gordura maior para poder fazer o quê? Regular a temperatura do corpo dele para que ele consiga sobreviver neste ambiente. Algumas espécies de pequenos roedores, morcegos, anfíbios também entram num sono profundo, que a gente chama de hibernação. Esse processo de hibernação, eles entram neste estado de hibernação para poder fazer o quê? Para poder manter-se, se adaptar, manter-se vivo no ambiente. Então, eles entram num soninho profundo ali, normalmente em períodos mais frios, aonde a alimentação está bem escassa. Então, neste vídeo, falamos sobre adaptações dos animais no ambiente. Espero que tenham gostado. Até breve!